Bom, galerinha, Roosevelt Porter aqui no Monster Hunter World, mais uma vez trazendo para vocês mais uma build aí bem bacana aí que eu fiz. Essa build agora é de lança-escudo, galera. É de lança-escudo. Essa bela lança, essa bela escudo aqui, esse belo escudo. Então, vambora, vamos ver como é que ficou essa build. Vambora. Lembrando, galerinha, não esqueçam de dar aquela chinelada no joinha, pois ajuda demais o canal, beleza? E quem puder compartilhar com os amiguinhos, eu agradeço. Vamos ver como é que ficou essa bela build aqui de lança. Essa lança aqui, galera, é uma build de lança com dano sem elementos, entendeu? Dano não elemental. Eu utilizo essa lança aqui, a Crista Tarote do Odor, né? Ela não tem elemento nenhum, é sem elemento nenhum. Então é uma build com dano sem elemento. Então vamos ver como é que ficou. Temos o amuleto de ataque 3, os mantos rocha firme e manto temporal, né? É do Odogama, viu, galera? Ou do Gama, ou do Garon. É a lança do Odogaron, peguei ela no Cube Tarot. Vamos lá, é uma build bem avançada, né, galera? Build avançada, que estamos utilizando aí a coroa de Kaiser Y, a armadura de um Nerd Gigante Y, avambraço de Kaiser Y, cinturão de Nerd Gigante Beta. A única coisa aqui que não é avançada é o cinturão Beta. E as crevas de Kirin, né? As perneiras do Kirin, do Kaiser, né? As perneiras de Kaiser Y. Esse é o set, galera. Esse aqui é o set para utilizar essa bela lança aqui. Beleza? Vocês podem também, galera, tá trocando essa lança aqui e botar também a do Odogaron normal, né? O Odogaron normal também. Aqui, ó. Essa daqui que é a do Odogaron normal. A única vantagem dessa daqui do Odogaron normal é que ela tem afiação branca, né? Essa Crista Tarote do Garou não tem. Agora a normal já tem afiação branca. Interessante também. Podem pegar essa lança também, que é a mesma coisa. A única diferença é essa. Beleza? Então vamos ver como é que ficou. Vamos lá nos adornos. Bom, na lança eu estou utilizando Muro de Ferro 1. Na coroa do Kaiser Y, Joia Crítica 2 e Joia de Escudo 2. Na armadura, né, do Nerd Gigante, Joia Atenuadora 2, Joia Crítica 2, mais um Muro de Ferro e Joia Sem Elemento 2. No cinturão, Joia Crítica 2 e nas perneiras, Joia Atenuadora 2 e Joia de Ataque 1. É aquilo que eu falei, galera, uma build avançada, né? Infelizmente, é interessante pôr Joia de Escudo 2. É uma joia que vai ajudar aí vocês a defenderem os ataques, né? Tem uma defesa contra ataques normalmente sem possibilidade de bloqueio. É uma joia essencial para se pôr, né? Uma lança com escudo. E joia sem elemento, pois aumenta, né, o ataque baseado em armas que não tem elemento. Como a Crista Tarot, ela não tem dano elemental, na realidade ela tem dano elemental, mas está oculto. Então a joia sem elemento é essencial para esse tipo de arma. Então, como é que ficou aqui as habilidades? Olho crítico está no máximo, reforço de ataque está em 6, né? Reforço crítico 3, proteção de fraqueza 2. O bloqueio está 2, poder máximo está 1, devido às armaduras ali da do Nerd Gigante. Aumento de bloqueio está 1 e reforço não elemental 1. Essa é a habilidade. É uma build aí, como eu falei, um pouco avançada, né? É essencial ter joia de escudo. É essencial ter essa joia de escudo. Então tá aí, galera. Mais uma build aí. Voltada essa aqui pra lança e escudo. Beleza? Topzera? Muito boa. Eu gosto muito de jogar com essa build. É uma das melhores que eu fiz aqui, né, pra lança e escudo. É interessante, né? Porque não tem dano nenhum, não tem dano elemental nenhum, então vai servir para qualquer tipo de monstro,
né? Não tem dano, então é bom por causa disso. É isso, galera. Essa bela build aí que eu trouxe para vocês aí de lance e escudo. Belezinha? Então, até o próximo vídeo, galera. A gente volta aí com mais uma bela build. Valeu, galerinha, e fui!